Bem-vindos aos Oscars do Turismo, nome como também é conhecido o Festival Arte Tour. O Arte Tour é um festival de cinema de turismo que se realiza em Barcelos e que celebrou este ano a sua quinta edição de 24 a 27 de outubro, um percurso que deixa a TV Barroso muito satisfeita por ser média partner há 3 anos consecutivos e em ver o trajeto sólido que este festival tem desenvolvido. Esta edição foi marcada pelo reconhecimento dado pelo Presidente da República ao festival e que, além do alto patrocínio concedido, aceitou também presidir à Comissão de Honra do mesmo. Inserido no Comitê Internacional de Filmes de Turismo, o festival tem vindo a adotar uma dinâmica muito própria e resultado disso é a importância que o anterior e o atual executivo do município de Barcelos têm dado ao evento, inserindo no processo estratégico de desenvolvimento que o município tem pensado até 2020. Isto começou antes deste executivo chegar, mas este executivo entendeu dar continuidade a este festival. E em boa hora o fez, porque o festival tem demonstrado uma dinâmica própria, que tem sido bastante evolutiva ao longo do tempo, e deu passos muito importantes. Isto porque o Festival Arte e Tudo insere-se numa dinâmica e numa estratégia que nós definimos para Barcelos, a qual chamamos a Estratégia Barcelos 2020, portanto, 2020, e portanto o festival enquadra-se perfeitamente nessa estratégia, no sentido de uma imagem positiva que pretendemos para o nosso conceito, organizando, ter a destreza, talvez, naturalmente com receios, que isto é também normal, de envolver pela primeira vez toda a atividade associativa que Barcelos tem. As associações, os artesãos barcelenses aderiram a esta imagem do Arte e Tudo e a esta iniciativa, que de facto é muito importante para o Conselho de Barcelos e, portanto, Sr. Diretor, está no bom caminho. Do júri fazem parte nomes tão importantes do meio audiovisual e de estudo e promoção turística, tais como Luís Sequeira, José Figueiras, António Camalier, Eva Cotes, Fernando Faria Paulino, Ana Ladeiras ou Fernando Santos. Eu acho que as coisas de ano para ano têm ganhado, no fundo há uma consistência muito maior em termos de qualidade dos filmes, acima de tudo. Não em termos de quantidade, porque efetivamente este ano acho que houve uma falha enorme ao nível de número de filmes que concorreram, mas em termos de qualidade acho que continuou, o festival continua a apostar e portanto houve uma qualidade efetivamente melhor. O júri, na minha opinião, e portanto isto é sempre uma questão muito relativa, não é? Nós avaliamos, não sabemos a avaliação que é feita pelos outros membros do júri. De qualquer das formas, eu, em alguns casos, tive algumas dificuldades, precisamente pela qualidade que alguns filmes apresentavam. Ao longo de 5 anos, foram mais de 1.200 filmes em representação de 71 países que trouxeram até Barcelos produções demonstrativas das incríveis belezas que habitam nos 4 continentes. O festival pretende também fomentar o intercâmbio entre as várias culturas e proporcionar um encontro entre profissionais do ramo do turismo e do audiovisual. Prova também disso foram as embaixadas que marcaram presença neste festival, como referiu Francisco Dias. Com a abrangência que o festival está a ter, por exemplo, hoje tivemos representantes de 8 embaixadas e um secretário de Estado da Arábia Saudita. Eu posso nomear as embaixadas: Paraguai, México, Croácia, Sérvia, México. Tivemos representações muito fortes. Eu diria que o Arte Tour, aquela estatueta que é um pedaço de barro, começa a ser percebida como algo que tem valor simbólico muito forte, e as pessoas vêm de outros cantos do mundo e dedicam tempo e esforço para estarem aqui justamente para levarem um troféu. A qualidade dos filmes também mantém ou melhorou, o número de filmes aumentou. O ano passado tínhamos 287 e este ano 360, embora o número de países tenha diminuído um pouco. Também há muitos países que só enviam um filme, e há uma coisa interessante nesta área: quem faz um filme promocional geralmente quer que ele dure 3, 4 anos. Portanto, nós o ano passado se calhar esgotámos alguns estoques em alguns países, e é normal que
que tenham alguns países deixado de concorrer, ou seja, este ano não concorreram porque não têm nada de novo produzido. Mas entramos em mercados que não tínhamos entrado. Por exemplo, é a primeira vez que temos filmes da China e este ano temos 15 filmes da China. Portanto, há mercados interessantíssimos que começam a enviar filmes para o Art & Tour. Isto também merecia da boa relação que estamos a criar com as embaixadas. O Art & Tour aceitou a inscrição de obras que se enquadrassem em 6 tipos. Filmes publicitários, filmes promocionais, documentários e filmes criativos em 3D. Este ano contava também com a opção de programas de televisão e websites relacionados com o turismo. Estes iriam ser posteriormente distribuídos pelas várias categorias do festival. Semana Santa de Castilla y León es un film sobre la Semana Santa de Castilla y León, darle una vuelta. Es la tercera vez, tenemos ya 3 gallos y es un festival que nos gusta mucho, siempre participamos. Este es una vuelta diferente del turismo, la Semana Santa, lo que es el... todo el misticismo que lleva, pero darle una vuelta de tuerca. En ik ben hier gekomen met een film en die heet Butterflies Go. En die is niet van mij, die is van Josephine Hamming. Ik ben haar vertegenwoordiger hier. En de film gaat over een vlinder die migreert van het noorden naar het zuiden, dus van Rusland via Europa uiteindelijk naar Spanje, naar Marokko. En het is uitzonderlijk, omdat alle films hier over toerisme gaan. En die zijn heel kort, hè? 1 minuut, 5 minuten, een kwartier. En deze film is 55 minuten. Dus het is eigenlijk heel erg lang. Het is ook geen film over toerisme, maar een film over een vlinder. En ze vergelijkt de vlinder met mensen die trekken, hè, op vakantie gaan van noord naar zuid, of mensen die vluchten van noord naar zuid. We started in our project in 2009, and the same year we participated at the oldest film festival in the world, which is in Karlovy Vary in Czech Republic, and then we approached several different film festivals, which belong into the same chain as this festival, and we've got some awards, and was always very interesting environments of people who are, you know, burning for their ideas and sharing their thoughts. As terras do Barroso foram pelo segundo ano consecutivo muito bem representadas no certame, com 2 obras a concurso. Pão Lêvido, da autoria de José João Sardinha, concorreu na categoria de Vida Humana, e Monte Alegre, Uma Ideia da Natureza, concorreu na categoria de Turismo Rural. Ambos produzidos pelo Ecomuseu de Barroso, dignificaram as gentes e as tradições do povo de Barroso perante uma plateia constituída por espectadores de várias nacionalidades. Monte Alegre voou assim além fronteiras mais uma vez, desta forma na utilização do meio artístico audiovisual ao serviço da promoção da identidade barrosã. Trazemos aquilo que nós achamos que é de melhor neste momento na promoção do Concelho de Monte Alegre e na promoção do Ecomuseu do Barroso. E depois, num trabalho mais específico, trazemos o Pão Lêvido, que é também um nome sugestivo, que tem a ver com aquilo que nós queremos que seja também o Ecomuseu na promoção da região. É um trabalho etnográfico feito pelo José João Sardinha, pela Universidade Fernando Pessoa, e pretende, no fundo, valorizar as tradições da nossa terra, valorizar os saberes, no fundo, apresentar aqui hoje em Barcelos a nossa identidade. O Art & Tour cresce a olhos vistos, de edição para edição, e grande parte desse sucesso deve-se à capacidade da organização do festival, muito bem saber englobar a comunidade criativa barcelense nas múltiplas atividades que se realizam em paralelo ao festival. Estas iniciativas são feitas para Barcelos, mas tal, ou melhor, são feitas para fora, no sentido de cativar, mas também são feitas e é preciso envolver os barcelenses e a nossa comunidade, porque é nesse sentido que o Executivo faz o esforço. Portugal não é só crise. O Festival Art & Tour é a prova de que há entusiasmo, há proatividade, há crescimento
e há vontade de fazer mais e melhor. David Falcão foi uma peça fundamental para a concretização destas atividades. Disponibilizou na íntegra um edifício que recebeu bastantes projetos da região e onde estiveram em destaque exposições de pintura, fotografia, artesanato e, claro está, o Art and Folk. Gostaria de agradecer ao Sr. António Falcão por gentilmente nos ceder um edifício onde temos uma atividade cultural fantástica que permitiu a que muitas associações de Barcelos contribuíssem com o melhor que têm nestes dias, nestes 4 dias. E, portanto, eu sei que ele não está aqui, mas acho que é merecedor de um agradecimento destacado. Um desfile de trajes e cantares, realizado por vários grupos etnográficos e que a cada edição encanta quem nele participa. Como prova da criatividade e do empenho dos artistas barcelenses, os prémios são lindos galos feitos por diferentes artesãos, contendo cada um uma técnica e criatividade única que espalhassem também o caráter especial deste evento, um ícone de património e de cultura dos povos. A aposta do ano passado de diversificar os prémios, os troféus, os galos, continua vencedora. Aliás, já se torna um pouco contagioso, já aparece uma galinha do Paraguai aqui aí misturada, portanto não sei onde é que isto vai dar, um dia aparece aí, sei lá, um peru da Groenlândia, não sei. Portanto, os animais parece que se querem multiplicar aqui no Artitur, animais galináceos, está certo, portanto o prémio é um galo, agora temos uma galinha. Estou a brincar, mas na verdade estamos a falar de símbolos, símbolos de um património, símbolos de povos. Se virmos bem, o Oscar de Hollywood foi inventado para um festival. Isto não, estes troféus já existiam e são formas de expressão de um povo. Ora, tem se calhar mais valor simbólico, autóctone, do que estatuetas feitas em fábrica. Tal como em edições anteriores, o Artitur incluía também uma conferência internacional dedicada ao cinema e à promoção turística com palestrantes nacionais e internacionais. O Artitur aposta sempre na inovação e, em resultado disso, este ano, as neurociências tiveram em destaque com o sistema Emotive Epoch. Desenvolvemos então um projeto piloto, uma investigação piloto, em que envolvia os filmes do Artitur e os jurados do referido festival, em que nós analisámos, pusemos os jurados em laboratório a verem pela primeira vez uma série de filmes escolhidos, especialmente escolhidos. Foram 24 filmes e fomos registar por eletroencefalografia toda a informação e a sua própria cartografia cerebral do elemento do júri na sua visualização pela primeira vez daquele filme. E nesse sentido, através da algoritmia desenvolvida nesse sentido, conseguimos retirar a informação, ou seja, interpretar através dessa tecnologia, interpretar dados emocionais relativamente ao sujeito face àquele filme que estava a ver naquele momento. As variáveis que foram analisadas era a excitação versus calma, a concentração face ao aborrecimento e a meditação. Portanto, tínhamos 5 variáveis emocionais em que depois fomos correlacionar com as votações e a decisão de votação de cada elemento do júri a cada filme. Deram resultados muito interessantes. O grupo de investigação em turismo do IPL, Politécnico Leiria, que eu coordeno, mas com colegas de outras instituições, portanto um grupo que está a criar um projeto de neurociências aplicadas ao turismo, submeteu 6 membros de júri à análise emocional através de eletroencefalografia, enquanto viam os filmes pela primeira vez, no momento em que os avaliavam. Agora estamos a tratar os dados, estamos a começar a afinar a metodologia, porque de facto temos aqui uma perspectiva interessante, que é conhecer as emoções geradas no decisor, um membro do júri é um decisor, e podemos encontrar padrões de emoções associadas a avaliações. Isto abre um capítulo novo na investigação do turismo, que é o conhecimento da parte subjetiva da experiência turística, que é aquilo que está na mente.
as emoções. O Festival Arte e Tour no meio de todos os anos, um país convidado, desta feita coube ao Paraguai ser o elegido e por sugestão do seu embaixador em Portugal, um dos ícones da cultura paraguaia, a galinha Pichai foi escolhida para fazer o elo de ligação entre as duas culturas e ser o troféu de melhor filme ibero-americano. Em primeiro lugar, tem um grande significado afetivo, porque a ideia nossa de participar neste festival foi inicialmente ter uma presença, mas não pensamos nunca ganhar um prêmio. Acho que os realizadores no Paraguai estão muito felizes por ser reconhecidos neste trabalho que está a reflejar a religiosidade do povo paraguaio e, ao mesmo tempo, uma particularidade de uma região que é a região de Misiones. E acho que por isso tem um grande significado e o galo vai ter um grande sucesso no Paraguai. Além disso, saberá que o Paraguai é o país convidado este ano no festival e parte de nossa participação foi ofertar uma galinha feita em uma região particular e que foi o melhor prêmio ao filme ibero-americano. Por lo tanto, tem um grande simbolismo da união do povo do Paraguai e Portugal, dos países lejanos, em la distância, mas muito cercanos no sentimento. Entre as várias caras conhecidas que se poderiam encontrar no Arte Tour, a de Eladio Clímaco é, sem dúvida, aquela com a qual nos identificamos logo à partida e que, à sua maneira única, nos cativa desde o primeiro ao último minuto de apresentação. O apresentador começa já a ser uma imagem de marca do festival ao associar-se ao mesmo a 3 edições consecutivas. Eu só posso dizer muito obrigado a todos e para mim foi um prazer enorme ter completado mais um ano aqui em Barcelos, na vossa companhia. Muito obrigado. A gala de entrega de prémios, a Gala dos Galos, foi uma sessão plena de cultura na qual diferentes projetos artísticos das áreas da dança e da música subiram ao palco para o encerramento ao melhor nível. A região de Barroso, que se viu representada em 2 categorias, não poderia ter regressado a casa mais satisfeita. Ambos os filmes a concurso foram premiados. Montalegre, Uma Ideia da Natureza, ficou em 2º lugar e Pão Lévedo arrecadou igualmente o 2º lugar, execu com o filme Yes, I Booked Through Travel Agents. É de facto uma noite memorável para o Ecomuseu e para o Conselho de Montalegre. Reconhecer o trabalho feito em Montalegre no meio de 300 e tal filmes, com gente de facto muito boa, nesta área do cinema e da promoção, é gratificante. Penso que quem está de parabéns, de facto, são todos aqueles que fazem que a região ainda hoje tenha muita qualidade e seja bom viver lá. E quem reconheceu estes 2 prémios para levarmos para Montalegre, muito obrigado. Montalegre apresentou um conjunto de filmes, e acho que bons filmes, com muita qualidade, mas eventualmente, quer dizer, são achados que não se encontram depois nas outras partes do país. E portanto é a grande aporta, se calhar devia ser não só por parte de Montalegre, mas também nas outras regiões todas que nós temos, não é? Portanto, um país tão diversificado, tão rico em termos culturais, que efetivamente podíamos fazer muito mais coisas. É uma satisfação, porque é sempre um reconhecimento de um trabalho de qualidade que foi feito no âmbito do Ecomuseu. E é uma satisfação ainda maior porque um dos filmes premiados vem dos primeiros trabalhos que foram feitos no Ecomuseu, o trabalho de investigação e de preparação do projeto do Ecomuseu de Barroso. Foi um filme da autoria da Universidade de Fernando Pessoa, no primeiro trabalho sobre o tema do Ecomuseu. Nós realizamos dezenas de documentários, estão em arquivo no Ecomuseu, e rebuscamos alguns desses filmes e apresentamos o Pão Lévedo para concurso e foi premiado. E foi premiado também outro filme, um genérico da apresentação do Conselho e de promoção de Montalegre, que também nós não, digamos, não foi devidamente apreciado até em Montalegre e acabou por ser reconhecido lá fora.
Acho que é um prémio que nos distingue pelo trabalho que fazemos e é um prémio de qualidade, porque neste certame participavam mais de 300 filmes de Portugal e do estrangeiro. É o trabalho técnico, é o trabalho de quem fez o filme, mas é também a matéria que é boa. E, portanto, estão todos de parabéns, os autores do filme e o Ecomuseu, com o seu projeto, que tem cada vez mais apoiantes, tem cada vez mais adeptos, tem cada vez mais defensores, e é um projeto cada vez mais invejado e cada vez mais visitado em todo o território nacional e até no estrangeiro. De destacar as obras Soul Food Sérvia, que arrecadou o grande prémio com uma excepcional abordagem às cores e aos sabores da Sérvia. O embaixador em Portugal comentou ainda emocionado a grande importância que este prémio representa para o país e que a Sérvia é muito mais do que a realidade deturpada que muitas vezes chega à nossa casa através dos meios noticiosos. Para mim foi em primeiro lugar uma grande surpresa e uma grande alegria, porque não estava à espera que o filme sérvio tivesse este grande reconhecimento, e para a Sérvia é extraordinário, porque geralmente a Sérvia é mal conhecida cá em Portugal e assim é conhecida pelos bons e verdadeiros motivos. Este é um pequeno aperitivo para as pessoas irem, para os portugueses irem à Sérvia. De facto, é uma terra muito bonita e de bons sabores, tal como nós também. O muito falado Portugal, The Beauty of Simplicity, conseguiu o prémio para melhor filme publicitário. Na competição 3D, o filme português, e na Blink of an Eye, Dor Azul, conseguiu o primeiro prémio, e o melhor guião foi para o filme polaco Gangs and Region 4-in-1. So we are very proud that the Gdansk and Region got this award, and the filmmakers from over the world could see today in Barcelos the Gdansk and Region, and that we promote this region through Amber, Solidarity, Sea and Medieval Castles. Um festival que é essencial para a aproximação de culturas e exposição das suas realidades. I think it's very important to keep this festival on because it's a great combination of the filmmakers, their view and perception of the life and, you know, different inspiration. And the culture is here and it's very open. So I think it's very inspirational and can bring a lot of new ideas for the future. A China, com 5 filmes a concurso, 2 foram premiados, recebeu 4 prémios nas categorias Expedições e Viagens, Turismo de Natureza e Montanha, Turismo Cultural e Vida Humana. We have our China, two films has won prizes. One film, one first prize. I think each film won 2 prizes. First prize and second prize. We have 4 prizes. Yeah, 2 first prize and 2 second prize. So we feel very proud. I hope next year we will show more films for the festival. O filme português Alto do Minho levou o prémio de melhor filme na categoria Turismo Rural, uma conquista que deixou muito satisfeitos os autores. Viemos aqui ao festival apresentar para exibir o filme, de forma a dar a conhecer a nossa tradição e a nossa perspectiva sobre a tradição, e foi nesse sentido que viemos aqui ao Arte and Tour, e estamos bastante satisfeitos por estar presentes neste evento. Tendo em conta o prémio que foi o prémio de Turismo Rural, o primeiro prémio, talvez haja realmente então um enquadramento, e talvez não, houve um enquadramento e ganhamos o prémio, a verdade é essa. Se estávamos à espera, não, gostamos de ganhar, foi bom. Satisfeito pelas produções nacionais que integraram esta 5ª edição do Arte Tour, ficou também Francisco Dias, que não esconde o orgulho pelas mesmas. Temos o filme do Turismo Portugal, que tem ganho prémios noutros países. Era de esperar que também fosse premiado, mas temos bons documentários. É principalmente na área do documentário que foram atribuídos bons prémios. O Pão Lêbado, de Montalegre, o filme Alto do Minho, apoiado por Viana do Castelo,
também foi premiado, e um filme interessante também, Berlenga, Ilha de Farol, também, esse por acaso recebeu o prémio Galinha Pichai do Paraguai como melhor filme ibero-americano. Empresa Douro Azul, na área do 3D. Destaco também um bom filme da cidade do Porto, Opportunity. São aquilo que me recordo os melhores filmes portugueses do Arte e Tour deste ano. Caracterizado com um balanço bastante positivo, este certame ficou também marcado pela envolvência da comunidade barcelense, que deu tudo por tudo. Um evento que dispensa apresentações e que se vai prolongar ainda por várias edições, até porque o galo, o grande ícone, não é transportável, como salientou o diretor-geral do Arte Tour. Muito positivo, e agora, comparado com o ano passado, mesmo muito positivo. Pela primeira vez senti a comunidade barcelense toda envolvida. Toda, isto é, aquelas que têm disponibilidade ao nível, aquelas que têm algo a mostrar, envolveram-se e apresentaram um programa cultural interessantíssimo, um programa de animação para os visitantes interessantíssimo. Isto é um bom sinal. Nós temos um acordo com a Câmara Autarquia há 10 anos, esse acordo iniciou-se há 3 anos, agora o festival já há 5. Temos mais 7 anos de estabilidade no mesmo acordo, mas creio que mesmo se não tivéssemos esse acordo, está tão de caras que este festival é necessário a Barcelos, é tão impactante, que julgo que só um cataclismo qualquer é que impediria o festival de continuar aqui. Aliás, este festival não é transportável para outro lado, não podemos transportar o Galo de Barcelos. Não podemos atribuir o galardão Galo de Barcelos noutro concelho. Portanto, se o festival não for aqui, não será o Arte Tour. Foi de 24 a 27 de outubro que a cidade de Barcelos abraçou mais uma edição do Festival Internacional de Filmes de Turismo, um ponto de encontro de culturas que junta produções audiovisuais oriundas de dezenas de países dos 4 continentes. A próxima é já para o ano e, com certeza, mais uma vez, irá trazer o que de melhor existe à escala global em termos turísticos.